Bora no evento, bora no evento. Ah, o Magic não pode ir, né? Ele não tem o... Ô, caralho! Aí, deixa eu entrar ali. Eita porra, como é que eu vou ir aí pra dentro? Ali. Velho, eu digitei, tô pronto, mas não consegui. Vou atrapalhar ele, Miguel, pra você. Nem sei pra onde eu tô indo, Ah, tô bem surdo, hein, caralho. Só faço merda. Ah, peguei na hélice. Ai meu Deus. Que lag. Chegou a hora, não deixe pra amanhã. Isso é 23, 23 é isso. Chegou a hora, não deixe pra amanhã. Isso é 23, 23 é isso. Chegou a hora, não deixe pra amanhã. Isso é 23, 23 é isso. Chegou a hora, não deixe pra amanhã. Isso é 23, 23 é isso. Chegou a hora, não deixe pra amanhã. Uou! Tô se enganando no caminho. Ele foi por cima. Ah lá! Magic, quer dar uma volta de Sultan? Eu te mostro onde tá o Comet. Não quer saber onde tá o Comet mesmo? Não, depois eu dou barra rastreador nele. Eu vou lá e reboco ele pra outro lugar. O barra rastreador é infinito, você sabia? Miguel nem sabe pilotar. Sou ruim, mas está muito lag. $2.800. Ganhou 2.800? Sim. Caraca, como isso, mano? Não é, quando você tem 2 participadores é 2.800 mesmo.